Bom dia, seu Joaquim. Tudo bem com o senhor? Claro. Prazer em revê-lo. Eu não tive a oportunidade de vir ainda trazer os sapatos. Eu tô indo embora quarta-feira, mas hoje à tarde ou amanhã de manhã eu trago aí. O senhor faz na hora pra mim? Positivo. Deus abençoe. Alô.